Aí, galerinha, agora vamos ver aqui o som finalizado, finalmente, né? Depois de tanto tempo, né, Rui? Agora deu certo aí, vamos ver como é que ficou aí, ó. A caixinha aí, a primeira caixinha pintada que eu fiz. Ficou até bonzinho. Os LEDzinhos aí. Vou fazer o banco maior, né? Coxinhozinho, isso aí é o Rui, o dono do som aí. E aí, Rui, ficou bom o som? Aí sim. Assim mesmo. Ficou bom demais. Aí eu dou valor, hein? Aqui os porta-módulo também. Instalação, foi tudo nós que fez aqui. O projetinho ficou bacana. Tem 500 ali pros médios, 800 aqui que é pras cornetas e pros Twitter. Fontezinha aqui da JFA de 150 amperes. Tem a 8000 ali pros falantes. Processador da Taraps, top. Pioneerzinho aqui. E vamos lá ver o que virou aí. Bora ver.